Jesus, solta um grito aí! Pirado por Jesus, vai! Pirado por Jesus, doido, maluco, pirado por Jesus! Dizem por aí que eu sou muito diferente. Ando pelas ruas, todo mundo aponta para mim. Coitado, ficou doido. Depois que entrou na igreja, ainda querem me rezar pra eu deixar de ser assim. Pode rezar que eu não tenho cura. Pode rezar que eu não tenho cura. Não, pode rezar que eu não tenho cura. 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 Porque eu sou doido, maluco, pirado por Jesus. Quero ouvir! Doido, maluco, pirado por Jesus. Doido, maluco, pirado por Jesus. Todo mundo, todo mundo. Doido, maluco, pirado por Jesus. Doido, maluco, quem é dedetê, sai do chão. Doido, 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 doido por Jesus. Doido, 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 doido por Jesus. Doido, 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 doido por Jesus. Doido, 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 doido por Jesus. E a palminha lá em cima, vai, vai, vai. Quero ouvir vocês, doido, maluco, pirado por Jesus. Dizem por aí que eu sou muito diferente. Ando pelas ruas, todo mundo aponta para mim. Oh, coitado, ficou doido. Depois que entrou na igreja, ainda querem me rezar. Põe a mão na cabeça do irmão e reza, reza. Pode rezar que eu não tenho cura. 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 Porque eu sou doido, maluco, pirado por Jesus. Diz aí, doido, maluco, pirado por Jesus. Eu disse doido, maluco, pirado por Jesus. Todo mundo doido, maluco, pirado por Jesus. Doido, maluco, pirado por Jesus. Mas eu descobri o que? Existe um remédio para mim. Já que a reza não resolve, me amarra e me leva pro céu. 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 Me amarra e me leva. Que eu sou doido, maluco, pirado por Jesus. Quero ouvir, doido, maluco, pirado por Jesus. Eu disse doido, maluco, pirado por Jesus. Todo mundo doido, maluco, pirado por Jesus. Doido, sai do chão e doido, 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 doido por Jesus. Doido, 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 doido por Jesus. Doido, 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 doido por Jesus. Doido, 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 doido por Jesus. É bom, minha, vai, vai, vai. E o grito, e o grito assim: pula, sai do chão, carnaval é da canção. Quero ouvir vocês e a batera, vai, pula, sai do chão. Quero ouvir. Diz aí, vai, pula. Agora, todo mundo, todo, vai. Doido, maluco. Eu disse, doido. Todo mundo, todo mundo. Doido. Doido. Põe a mão na cabeça de quem tá na sua direita, na sua esquerda, assim. Faz uma caridade. Coça os piolhos na cabeça do seu irmão. E se cair um carrapato, você já sabe. Pise em nome de Jesus. Agora você vai cantar assim. Pode rezar que ele, que ela não tem cura. Você nessa vai loucura, cantar com fé, viu, André? Nessa loucura eu não quero ficar bom jamais. Tem que ficar o quê, André? Cada dia mais doido, apaixonado, enamorado, perdido de amor por Jesus. E você vai cantar e a pessoa vai ficar desse jeito. Canta assim, ó. Pode rezar que ele não tem cura. Pode rezar, ela não tem cura. Não pode rezar. Agora a mãozinha de cabeça em cabeça. Vai, vai. Pode rezar que ele não tem cura. Pode rezar que ela não tem cura. Não pode rezar que ele vai. Não tem cura. Quem tá do lado, da frente e atrás, vai. Pode rezar que ele não tem cura. Pode rezar que ela não tem cura. Não pode rezar que ele não tem cura. Agora vem assim, olha pra mim assim, ó. Um e dois. Pra cima, pra cima. Pega o doido, amarra e leva pro céu. Põe na camisa de força e leva pro céu. Porque a gente é doido, maluco e virado por Jesus. Assim, ó.
me amar me leva pro céu, me amar me leva, me amar me leva, me amar me leva pro céu, me amar me leva, me amar me leva. Eu quero ver a gente fazer isso, quem vai pular mais alto, Ambrósio? Quem pular mais alto e conseguir tirar a lâmpada do Ricão vai ganhar uma passagem de ambulância pra Santa Casa. Por favor, não precisa pular mais alto do que todo mundo, inclusive passar com pedra. Pule, mas sem machucar. Olha quem tá do seu lado, ó. Ó a mãozinha chegando, mãozinha chegando. Mãozinha, mãozinha, pode rezar, vai. Pode rezar que ele não tem cura. Pode rezar que ela não tem cura. Não pode rezar que ele não tem. Sai do lugar, pode rezar. Pode rezar que ele não tem cura. É, pode rezar que ela não tem cura. Não pode rezar que ele não tem cura. Põe a mão na cabeça e descabela uma vez. Pode rezar que ele não tem cura. Pode rezar que ela não tem cura. Não pode rezar que ele não tem cura. Só mais uma, pode rezar. Diz aí. Pode rezar que ele não tem cura. Pode rezar que ela não tem cura. Não pode. Chamou e agora. Pega o doido, amarra e leva pro céu. Me amarra e me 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 leva pro céu. Me amarra. Porque eu sou doido, maluco, virado por Jesus. Vai, doido, maluco, virado por Jesus. Eu disse doido, maluco, virado por Jesus. Todo mundo doido, maluco, virado por Jesus. Diz doido, quem é DDD? Tira no chão, Jesus. Vai, doido, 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 por Jesus. Doido, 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 por Jesus. Doido, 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 por Jesus. Doido por Jesus. Vai, vai lá em cima. E pula, sai do chão. Diz aí. Amém. Grampolino, há 15 anos, fazendo esse ano, a gente está completando 15 anos de jornada, 15 anos visitando o Brasil, outras partes também do mundo, e é impossível a gente fazer um show sem o povo dizer: canta a música Pirado por Jesus. E graças a Deus a gente vai encontrando pessoas como vocês, cada vez mais doidas, enamoradas, apaixonadas pelo amor de Deus. Essa loucura vale a pena ou não vale? E ser doido, maluco, pirado por Jesus é fazer da nossa vida um gesto de louvor. Diga para quem está do seu lado: você está pronto para louvar a Deus? Dá um tapinha no ombro e diz: vem louvar a Deus comigo. Afinal de contas, é o tema desse acampamento. Por isso, vem louvar. Sabe, canta, convida o irmão, vai. Vem louvar, vem louvar, vem louvar o Senhor. Vem louvar, vem louvar, vem louvar. Vem louvar, vem louvar, vem louvar o Senhor. Vem louvar, vem louvar, vem louvar na palminha da mão. Vem comigo louvar o Senhor, seja do jeito que for. Vem comigo louvar o Senhor. Seja do jeito que for. Cruzou os braços. Seja parado, seja dançando, seja sentado ou até pulando, batendo os pés, batendo as mãos. Olhe pro lado e abrace o irmão. Abraça e sai do chão, vai. Vem louvar, vem louvar, vem louvar o Senhor. Vem louvar, vem louvar, vem louvar. Vem louvar, vem louvar, vem louvar. Vem louvar, Senhor. Vem louvar, vem louvar, vem louvar. A mãozinha lá em cima, vai, vai. Vamos. Convida, irmão, convida, vai. Vem comigo louvar o Senhor, seja do jeito que for. Vem, vem. Vem comigo louvar o Senhor. Seja do jeito que for. A mãozinha lá em cima, erguendo os braços pra lá e pra cá. Sabe por quê?
Esse louvor nunca deve acabar. Gargalhada, abre o sorriso e o coração. Dos seus problemas, Cristo é solução. Por isso vem, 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 vem. Vem louvar, vem louvar, vem louvar o Senhor. Vem louvar, vem louvar, vem louvar. Vem louvar, vem louvar, vem louvar o Senhor. Vem louvar, vem louvar, vem louvar. Vem louvar, vem louvar, vem louvar o Senhor. Vem louvar, vem louvar, vem louvar. Vem louvar, vem louvar, vem louvar o Senhor. Vem louvar, vem louvar, vem louvar. Quem ama Jesus faz barulho aí. Erga seu braço agora, erga seu braço. Você tem motivos para louvar a Deus? Tem ou não tem? Então comece a louvar o Senhor e diga obrigado, Senhor. Primeiro pela alegria verdadeira que o Senhor derrama sobre nós nessa noite. Obrigado, Senhor, por tantos jovens que aqui estão. Obrigado, Senhor, pelas famílias que agora estão acompanhando este show. E que esta alegria possa perpassar agora todos os sistemas de comunicação da Canção Nova e chegar nas casas de nossas famílias. Obrigado, Senhor, porque Tu és o doador da verdadeira alegria. Glórias a Ti, Senhor. E você com a mão lá no alto, você vai dizer: vou louvar. E a sua vida a partir de hoje vai ser um grande louvor. Por isso, com a mãozinha para lá e para cá, canta-se comigo: vou louvar, vou louvar, vou louvar o Senhor. Vou louvar, vou louvar, vou louvar. Eu quero ouvir sua voz. Vou. Eu vou louvar. E todo mundo junto. Vou louvar. Uma das coisas, quem não gosta de louvar, não vai poder permanecer no céu, porque no céu é louvor por toda a eternidade. Quem aqui quer ir para o céu? Se você quer ir para o céu de verdade, você tem que dizer a resposta correta: eu vou. Essa é a nossa certeza. Quem quer ir para o céu? Eu vou. Quem quer ir para o céu? Eu vou. Então essa música que a gente vai cantar agora é só pra quem quer e vai pro céu. Vamos lá! Em cima! Vai, vai, vai! Oh! Quem quer ir pro céu, sai do chão! Quero ouvir! Quem é que quer ir pro céu, irmãos? Eu vou! Quer ir pro céu, irmão? Eu vou. Tem que louvar, tem que louvar, tem que louvar pra ir pro céu. Mas tem que louvar, tem que louvar, tem que louvar pra ir pro céu. Quem é que quer ir pro céu, irmão? Eu vou. Quem é que quer ir pro céu, irmão? Eu vou. Tem que louvar, tem que louvar, tem que louvar pra ir pro céu. Mas tem que louvar, tem que louvar, tem que louvar pra ir pro céu. Na palminha da mão vai. Se você quer ir pro céu, o pecado de ti. Pois é melhor ficar cego, irmão, do que não ir para o céu. Quero ouvir, diz. Quem é que quer ir pro céu, irmão? Eu vou. Quem é que quer ir pro céu, irmão? Eu vou. Tem que pular, tem que pular, tem que pular pra ir pro céu. Tem que pular, tem que pular, tem que pular pra ir pro céu. Mas quem é que quer ir pro céu, irmão? Quem é que quer ir pro céu, irmão? Eu tenho que correr, tem que correr, tem que correr pra ir pro céu. Tem que correr, tem que correr, tem que correr pra ir pro céu. Se você quer ir pro céu, arranque o pecado de ti. Pois é melhor ficar coxo, irmão, do que não ir para o céu. Diz, quem é que quer ir pro céu?
céu, irmão? Quem é que quer ir pro céu, irmão? Tem que dançar, tem que dançar, tem que dançar pra ir pro céu. Tem que dançar, tem que dançar, tem que dançar pra ir pro céu. Mas quem é que quer ir pro céu aqui? Quero ouvir, eu vou. Quem é que quer ir pro céu? Quero ouvir. Tem que dançar, tem que dançar, tem que dançar pra ir pro céu. Tem que dançar, tem que dançar, tem que dançar pra ir pro céu. Ó, a palminha vai, tchau, tchau. Quem é que quer ir pro céu, irmão? Diz, eu vou. Quem é que quer ir pro céu, irmão? Eu vou. Tem que sorrir, tem que sorrir, tem que sorrir pra ir pro céu. Sem dente, sorrir, tem que sorrir, tem que sorrir pra ir pro céu. Quem é que quer ir pro céu, irmão? Eu vou. Quem é que quer ir pro céu, irmão? Você quer ir pro céu? Arranque o pecado de ti. Pois é melhor ficar mudo, irmão, do que não ir para o céu. Vai, vai, vai. Esse é o povo que quer e vai pro céu. Olha, quando alguém tá deprimido, quer sair de casa ou geralmente fica preso no quarto, não quer falar com ninguém? Primeira ou segunda opção? Segunda opção. A gente fica lá no canto, fica lá dependendo da maré, vai pra lá ou pra cá, deixa a vida levar e a vida não leva pra canto nenhum. Meu irmão, minha irmã, se você está com depressão, se você está vivendo a solidão, saiba de uma coisa: Jesus deu a vida por você para que você possa viver a alegria que hoje Ele te dá. Então sai desse marasmo. E é por isso que essa música tem algo a dizer. Essa música diz assim, olha: quando a solidão aperta, dói primeiro o pé. Por quê? Porque com o pé é que a gente anda. Se o pé está doendo, eu não quero andar para canto nenhum. E daí a gente faz, ó, todo mundo aqui para a sua direita, para a sua direita. Passeio de caranguejo depende da... Por quê? Porque a gente vai deixando a maré levar. E o caranguejo não anda para frente, ele anda como? De lado. Eu não vou ficar chorando, vendo a vida passar. Vou entoar meu canto, louvando com os anjos até o sol raiar. Sabe por quê? Porque a juventude católica, juventude do povo de Deus, a boca fala do que o coração está cheio. E o seu está cheio de quê? O seu está cheio de quê? Então vamos, passeio de caranguejo! Mãozinha lá no alto, mãozinha lá no alto. Chegando, olha a graça de Deus chegando. Agora segura a palminha, vai, vai. Eu quero ouvir o grito assim comigo, vai. Ah, eu tô maluco por Jesus. Diz, ah, eu tô maluco por Jesus. Segura o pezinho, vem. Um, dois, três, vai. Quando a solidão aperta, a boca fala do que o coração tá cheio de amor. A boca
boca fala, a boca falando que o coração tá cheio, tá cheio. A boca falando que o coração tá cheio, tá cheio de amor, tá cheio de amor. E no pezinho e na palminha lá em cima, vai, vai, vai. Ah, se eu não louvar eu fico doido. Ah, se eu não louvar eu fico doido. Agora pode ser melhor, hein? Quero ver vocês com a gente, só no pezinho. Vem, vem, vem. Entra no clima, meu irmão. E quando a solidão, um, dois, vem, vai. Quando a solidão aperta, pode perder o pé. Passeio de carimbé, depende da maré. Quando a solidão aperta, pode perder o pé. Vai. Passeio de carimbé, depende da maré. Nacionalmente desconhecido. É. Que a gente já andou, a gente já fechou em vários lugares. Já fizemos show lá na Palestina, cantamos árabe não entender nada. Mas foi uma benção. Dançaram e já fizemos show também lá para as bandas de Salgueiro, Cabrobó, Passira, Surubim. Surubim, Limoeiro, por aí, né? Resultado: disseram que a gente tinha que falar inglês. Eu disse: homem, deixa de bestagem, nós não sabemos nem o português. Mesmo assim, nós inventemos, deu sucesso e a música ficou assim. Repita comigo, Jesus. Jesus. Eu. T.I. Love You. T.I. Love You. Vocês estão rindo de quê? Vocês nunca viram essa tradução simultânea ao mesmo tempo, não? Agora diga, Jesus. Jesus. Eu. So crazy. For you. Tu lembra daquele dia quando a comadre veio traduzir? Em Cuiabá, a gente disse, quem sabe o que é crazy for Jesus? Aí uma senhora levantou a mão, saiu nas carreiras e disse, eu sei, meu filho, eu sei, o teu microfone disse, eu creio em Jesus. É, muito bem. Se é isso mesmo, minha senhora, uma sarra de palmas para ela, que ela acertou. Quem vai dizer que não é, né? Vai dizer que não é. Crazy for Jesus, ou seja, doido por Jesus, na versão DDD. Vamos lá. Vamos lá, vamos cantar. Tu puxa, que eu não sei inglês, não. Todo mundo com a mãozinha assim, assim, ó. Vem! É hoje que eu tomo a dose da graça do Espírito Santo, amor. Pensei que era de outra coisa, mas se for do Espírito Santo, essa eu tomo até cair nos braços de Jesus. Eu também. Desfalar. Agora o coração bem bonito, capricha. Declaração de amor, vai. Jesus, eu te amo. Jesus, eu sou crazy for you. Pode me chamar de doido, que eu assumo de verdade. Eu quero é novidade. Quero ouvir. Jesus, eu te amo. I love you. Jesus, eu sou crazy for you. Eu sou crazy for you. Pode me chamar de doido, que eu assumo de verdade. Eu quero é novidade. Eu. I am a crazy for Jesus. Eu sou doido por Jesus. Eu também. I am a crazy for Jesus. Eu sou doido por Jesus. I am a crazy for Jesus. Jesus. I am a crazy for Jesus. Eu sou doido por Jesus. A
fazer com a Michaels. I am crazy for Jesus. Eu sou doido por Jesus. I am crazy for Jesus. Para o coral, todo mundo bonito. Vai. Love Jesus, Jesus. I love Jesus. Yeah, yeah, yeah. A palminha vai, assim ó. Vai. Quero ouvir vocês. Jesus, eu te... Jesus, eu sou crazy. Esse povo sabe inglês. Pode me chamar de doido, eu assumo de verdade. Eu quero duvidar. Pode ser melhor, cadê o coração? Vai, Jesus, eu te... I love you, Jesus, eu sou crazy for you. I love crazy for you. Pode me chamar de doido, eu assumo de verdade. Eu quero é novidade. Seja você um DDD. No céu tem um hospício pra você. Seja você um DDD. No céu tem um hospício pra você. Seja você um DDD. Seja você um DDD. No céu tem um hospício pra você. Seja você um DDD. No céu tem um hospício pra você. Seja você um DDD. Doidinho de Deus, vai! Love Jesus, Jesus. Só você, vai, só vai, vai. I love Jesus, yeah, yeah, yeah. De novo, vai. Vai. Love Jesus, Jesus. Mais uma vez. Agora só vocês, vai. Jesus, eu te amo. Vai. Jesus, tá lindo demais. Vai. Pode me chamar de novo. Só pra quem sabe inglês agora. Só todo o Brasil tá escutando, vai. Jesus, eu te... Jesus, eu estou visualizando os coraçõezinhos subindo ao céu. Chamar de doido, eu assumo de verdade. Eu quero. Agora você vai olhar pra quem tá do seu lado e dizer assim: seja DDD de verdade. Olha assim, ó. Deixe de sua falsidade. Ou deixa de é. Seja DDD de verdade. Deixe de sua falsidade. Seja DDD de verdade. Outra pessoa, vai. Seja DDD de verdade. Na cara. Deixe de sua falsidade. Tem coisa que tem outra que pessoa. Seja DDD de verdade. Deixe de sua falsidade. Seja DDD de verdade. De novo, coração, vocês, vai. Jesus, eu te I love you. Quero ouvir. Jesus, eu sou crazy for you. Tá lindo. Pode me chamar de doido. Eu assumo de verdade. Eu quero é novidade. Pra todo o Brasil ouvir. Jesus, eu te... Jesus, eu sou crazy for you. Pode me chamar de doido, que eu assumo de verdade. Eu quero é novidade. Quem aqui já foi chamado de doido só porque ama Jesus? Levanta a mão. Ah, mas aqui aconteceu também. Ô gente, que se você nunca pegou o dicionário, que agora é todo mundo no grug.com, você pode pesquisar a palavra doido. Não é só sem juízo, não. Doido também significa, tem outro sinônimo. Sinônimos também. Apaixonado. Coração arrebatado. Perdido de amor. Enternecido. Enamorado. Entusiasmado. Contente ao extremo. Tudo isso por Jesus. É verdade. E outra coisa, viu? Outra coisa. Jesus foi o primeiro chamado de doido. No evangelho esses dias estava dizendo. O próprio povo da cidade dele dizia, ele está fora de si. Traduzindo, ele está doido. Resultado. Se ir para a igreja, se deixar de brincar o carnaval lá fora, com sexo, prostituição e drogas, estar aqui louvando a Deus, se isso é ser doido, pelo menos seu hospício é lá no céu. É lá no céu, cara, meu irmão. Então que essa loucura não se acabe mais nunca. Então se alguém lhe chamar de doido, quer que ele tenha brosa? Isso é o maior elogio, assuma. Assuma. E diga, pelo menos meu hospício é lá. Está resolvido. Então... Já que a gente tem que dizer com convicção, com força, vamos cantar essa música com força e convicção também. Vamos lá? Peraí, vamos aqui, vamos chamar Léo aqui. Léo, ajuda a gente aqui. Vamos cantar com força e peraí, convicção. Peraí. Tu vai mudar o ritmo, hein? Vai mudar o ritmo. Vai mudar. E tu vai tocar o que agora? Não, a gente tocou brega é muito brega. Vamos tocar agora um ritmo mais pesado. Léo, né, tu que és o guitarreleteiro de muitos anos aí com a gente, o que é que tu acha que a gente deve tocar essa música pra todo mundo cantar com convicção e com força, que a gente é doido por Jesus? Eu acho que fica legal uma valsa. Valsa? Uma valsa? Valsa! Menino, não tá Léo, com roupa de balé aqui hoje, não. Léo?
Tu que és um guitarra eleteiro, você me decepcionou. Pensando melhor, pra animar, pra ficar quente, eu acho que um rockzinho cai bem, não cai não? A população aprovou. Então vamos, se ele é um guitarreleteiro bom, ele vai puxar um rock de valor agora. Se prestar, a gente dá um grito aí. Vamos lá, vai. Toca um rock pra restar aí, vai. Eu vou chamar. Diz aí. Jesus, eu te I love you. Jesus, eu sou crazy for you. Pode me chamar de doido, eu assumo de verdade. Eu quero é novidade. Jesus, eu te I love you. Jesus, eu sou crazy for you. Pode me chamar de doido, eu assumo de verdade. Eu quero é novidade. I am a crazy for Jesus. Eu sou doido por Jesus. I am a crazy for Jesus. Sou doido por Jesus. I am a crazy for Jesus. Jesus. I am a crazy for Jesus. Eu sou doido por Jesus. I am a crazy for Jesus. Eu sou doido por Jesus. I am a crazy. De doido, eu assumo de verdade. Sabe mais de uma coisa? Eu quero é novidade. Quero pedir uma salva de palmas para o grupo de jovens DDD de Minas Gerais aqui. É um grupo de jovens universitários que tem levado essa bandeira. Até para CNBB já foram, viu? Provar que é possível ser doido, maluco, apaixonado por Jesus e viver a radicalidade do Evangelho. Tem pernambucano aí? Povo Lagoa dos Gatos aqui. Tem o Bloco Pernambuco, tá lá atrás com o estandarte. 7 anos, meu filho, 7 anos. Tá aqui presente. Pernambucanos da Canção Nova. E também a todos vocês que nos acompanham, até gente do Rio de Janeiro ali. Então você que está aqui, você que está em casa também, acompanhando a gente, o show tem muito mais para você. Vamos para a África agora, vamos dançar, Ambrósio. O Continente da Esperança, e a gente vai trazer aqui uma canção que faz tempo que a gente não cantou aqui mais. Zile Zulu. A gente vai traduzir. Significa Jesus Cristo é o caminho, a verdade e a vida. Zilezuito enquanto lá batata. Como é não que tem é? Nada a ver com cenoura, nem cebola, nem salada. Diz de novo aí. Zilezulito enquanto lá batata. Essa é a língua. É. E a Jesus tradução Cristo é o caminho, a verdade, senhores. Muito e Zilezulito enquanto lá bamama. Mama quer dizer senhoras. Tá bom, tá claro. Qualquer coisa, vocês compram o CD, todo mundo DDD tem a tradução lá pra ninguém sair pensando que a gente tá dizendo receita de salada aqui, tá bom? Então vamos lá. Olha pra quem tá do seu lado, dá um tapinha no ombro e diz: bem-vindos à África e vamos dançar. Continente da Esperança. Jesus. Solta o ombro. Vem você que tem um ombro engessado, feito meu, faz de novo. Você tem direito de ser feliz. Vai! E a mãozinha assim. Vai dar uma voltinha. Vem com a gente, assim, ó. Zilezulito põe de lá batata. Zilezulito põe de lá batata. Opa! Zilezulito põe de lá batata. Zilezulito põe de lá batata.
ver. Ah, ei, tu foi de ler, e tu foi de lá, batata, esse lenço lê. Ah, ei, tu foi de ler, e tu foi de lá, batata. De novo, vai. Silêncio, lindo, foi de lá, batata. Silêncio, lindo, foi de lá, batata. Opa! Silêncio, lindo, foi de lá, batata. Silêncio, lindo, foi de lá, batata. Esse lenço lê. Ah, ei, tu vem de lê, e tu vem de lá, batata. Esse lenço lê. Ah, ei, tu vem de lê, e tu vem de lá, batata. Assim com a gente assim, ó. Pintando a parede, vai. Assim, agora assim, ó. Para as mulheres agora. Vai. Assim, ó, dançando, simbora, na palminha, tchá, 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 tchá. Assim, ó. Jesus Cristo é o caminho e a verdade. Jesus Cristo é o caminho e a verdade. Opa! Jesus Cristo é o caminho e a verdade. Jesus Cristo é o caminho e a verdade. Oh, aleluia. Ah, ele é o Salvador. É Jesus o nosso Senhor. Oh, aleluia. Ah, ele é o Salvador. É Jesus o nosso Senhor. Pisando parede, vai. Jesus Cristo é o caminho e a verdade. Jesus Cristo é o caminho e a verdade. Opa! Jesus Cristo é o caminho e a verdade. Jesus Cristo é o caminho e a verdade. Oh, aleluia! Ah, ele é o Salvador, é Jesus o nosso. Quero ouvir bem forte! Oh, aleluia! Ah, ele é o Salvador, é Jesus o nosso. E a palminha em cima, senhor. Tchá, tchá! Segura, segura na África. E essa música a gente quer dedicar a todos os irmãos da comunidade Obra de Maria, principalmente os que estão no continente africano. Várias missões em vários países, levando o amor de Deus e testemunhando. Não há ninguém como Jesus. Olha a mãozinha lá embaixo, vai. Não há ninguém como Jesus. Vai. Não há ninguém como Jesus. Não há ninguém como Jesus. Diz aí. Não há ninguém como Jesus. Quero ouvir, não há. Não há ninguém como Jesus. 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 Dois passos pra frente. Forte. Não há ninguém como Jesus. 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 Andei, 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 e não vi nada. Girei, girei, e não vi nada. Eu procurei, procurei, e não vi nada. Procurei, procurei.
voltinha aí. Pro outro lado assim. Pra terminar todo mundo lá embaixo. Não há ninguém como Jesus. Diz aí. Não há ninguém como Jesus. Não há, não há, não há. Não há ninguém como Jesus. É. Não há ninguém como Jesus. Andei, andei. Jesus, só vocês. Não há ninguém como Jesus. Mais forte é pra Jesus a razão da nossa alegria. Agora diz a verdade. Fazer aqui um show, nós que somos DDD, nordestino, que levamos a cultura do Nordeste pro Brasil e pro mundo, e não cantar um frevo, é mesmo que Rome não vê o Papa. Afinal de contas, a nossa comunidade Obra de Maria tem como sede lá em Recife, e a gente sempre está lá com nossos trabalhos, nossas atividades, a Casa Mãe, e o frevo se tornou o quê, Ambrósio, lá em Recife? Patrimônio imaterial da humanidade. É, rapaz. Agora tu sabe dançar? Sei não. Essa é a parte mais difícil. A última vez, eu quero dizer uma coisa. Se você tem bico de papagaio, espinhela caída, dor nos quadros, nas cadeiras e na junta, eu recomendo dança que você fica bom. Ou piora de uma vez, ou ajeita, né? E aqui é o seguinte, tem que dançar com a sombrinhazinha, não tem? Tem que dançar, então. Deixa eu pegar, aqui, vai, pega lá. Vamos lá. Ah, menino, tu vai ensinar uns passos pra gente, não vai? Ele foi pegar lá. Quem quer aprender frevo aí? Ah, ensina, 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 o povo quer aprender. Dá uma aula gratuitamente de graça. Já leva um frevo aí pra gente. Isso. Ó o clima. Eu vou ficar só olhando, isso. Que a minha coluna não perde. Não, a idade já chegou. A idade. Tem um espaço novo. Passo novo, passo novo, vai. Vamos aprender. Tá meio apertado aqui, né, Ambrósio? Hã? Tá meio apertado, mas dá pra fazer, né? Olha aí. Já, mais dado. Olha os pernambucanos aí, olha aí. Tem aquele, você já sabe, né? Esse aqui, ó. Aqui, ó. Oh, vamos lá. Vamos lá, esse aqui, ó. Vamos lá. Vamos embora. Agora vamos fazer pontinha de pé. Olha, esse é fácil, ó. Pontinha de pé. Vamos lá. Oh, agora vai. Ó, ó. Agora você vai pular pra frente, só no calcanhar. Pular pra frente, só no calcanhar, abre os braços. Um, dois, três e... Oh! Um, dois, três e... Oh! Vai! Um, dois, três e... Volta! Um, dois, três e... Agora, o vai e vem assim, ó. Ó, calcanhar, pontinha de pé. Vai, não vai, vai, não vai. Pontinha de pé, calcanhar. Vai, vai. Ambrósio, ensina o mais difícil, o mais difícil. Ah, esse eu ensino. Esse é o passo chamado KLB. Tradução. Não tem nada a ver com a banda. KLB é que lapa de bucho. Pra quem tem um bucho muito grande. E não dá pra dançar esse passo que ele fez. Então vamos lá, mão esquerda pra cima. Tá chegando, viu, Joel? Tá chegando. Mão esquerda pra cima. Mão direita também. Dois dedinhos assim. Junta o braço aqui, tampa o escape pra parar de sair os gases eficazes da chama do horror. E você vai o seguinte, pode aumentar aí, Jean, pode aumentar. Atenção, esse é muito difícil. É um, é dois, é três e... E o bucho na frente, o bucho. Porque o bucho é onde apoia as crianças, né? Quando é pai, tudo apoia os meninos aqui. Pronto, quem não souber dançar, participa pelo menos assim, tá bom? Ou na hora que cansar, né, Ambrósio? Na hora que cansa. Na hora que cansar. Descansa, descansa o pé. Descansa o pé, tem essa aqui pra descansar o pé também, você vai. Troca de pé. Mas me deu com a sombrinha certa. Só no calcanhar, só no calcanhar, ó. E
essa sombrinha serve pra quem? Pra equilibrar, hein? Vamos embora? Vai. Chegou a hora. Dança. Juntou tudo aí. Juntou tudo. Cuidado. Diga pra quem tá do seu lado agora. Diga assim: cuidado com as minhas canelas, viu? Amola as canelas, que agora frevo é uma palavra que pra música ela significa ferver. E nós vamos ferver dançando, cantando e louvando, mas é no fogo e no calor do Espírito Santo. Oi, vamos embora, povo de Deus. Vem no passinho do frevo, vem. Vem ser feliz com Jesus no melhor carnaval. Jesus é o melhor carnaval. Papai, mamãe, titia, com Jesus o carnaval é só alegria. Mas não tem nada igual. Ser feliz com Jesus é o melhor carnaval. Papai, mamãe, titia, com Jesus o carnaval é só alegria. Eu vou cantando com fé, seguro o frevo no pé. Eu quero que seja minha vida o que Deus quiser, mas só Ele me faz feliz. Ele me faz sorrir, Ele me faz feliz, é, Ele me faz sorrir. Eu quero soltar o meu grito no ar, e o mundo precisa escutar. Jesus é tudo de bom. Aí, não tem nada igual. Ser feliz com Jesus é o melhor carnaval. Papai, mamãe, titia, com Jesus o carnaval é só alegria aqui na Canção Nova, mas não tem nada igual. Ser feliz com Jesus é o melhor carnaval. Papai, mamãe, titia, com Jesus o carnaval é só alegria. Um, dois, três e... Oh, oh. Eu vou cantando com fé, seguro o frevo no pé. Eu quero que seja minha vida o que Deus quiser. Só Ele me faz feliz. Ele me faz sorrir. Ele me faz feliz. Ele me faz sorrir. Eu quero soltar o meu grito no ar, e o mundo precisa escutar. Jesus é tudo de bom. E não tem nada igual. Ser feliz com Jesus é o melhor carnaval. Papai, mamãe, titia, com Jesus o carnaval só alegria com Jesus. Mas não tem nada igual. Ser feliz com Jesus é o melhor carnaval. Papai, mamãe, titia, com Jesus o carnaval só alegria. Cadê os bonecos de Olinda? Agora, agora pula, sai do chão, vai, pula, sai do chão, carnaval é na canção, pula, sai do chão, carnaval é na canção. Ser feliz com Jesus é o melhor carnaval. Ser feliz com Jesus é o melhor carnaval. Abana o seu irmão aí, abana o seu irmão. Eu já tô sentindo o cheiro da união. Ambrósio, agora a gente vai pra, de Recife, a gente vai pra Bahia. Vamos embora. Vamos pedir a ação do Espírito Santo de Deus sobre cada um de nós. Como é o refrão? Vamos ensinar pro pessoal. Olha, se você não sabe pedir o Espírito Santo, nem sabe rezar, deixa que o Espírito Santo venha rezar em você. Levante sua mão pro céu e diga comigo assim: Xandalá, Xandalá, Candalá, Candalá, Rie, Rie. Com esse refrãozinho já dá pra você começar. Mas dá pra ensinar também, dá o tom aí. Vamos lá, dá o tom. Vamos ensinar o tom aí, ó. Assim, ó, mãozinha. Candalá, candalá, Rie, candalá, Rie. Candalá, candalá, Rie, candalá, Rie. Candalá, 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 Rie, candalá, Rie.
Xandala, candala, é só você pedir com fé que o Espírito Santo vem. Com certeza, vamos pedir a ação do Espírito Santo de Deus. Aí sim, lá Xandala, candala, candala, Xandala, candala, candala. Diz aí Xandala, candala, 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 candala. Quem tá feliz, joga a mãozinha. Vai, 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 vai. É da nossa fraqueza que ele vem lá. Deixa o Espírito Santo agir na sua vida. Mesmo que você não saiba o que vai pedir, mesmo que você não saiba o que vai dizer, o Senhor vai te ouvir, vai te entender. Mesmo que você não saiba o que vai pedir, mesmo que você não saiba o que vai dizer, o Senhor vai te ouvir, vai te entender. Se bateres a porta, abre-se pensar, se pedires, recebereis. Se procurares, encontrarei. Se bateres a porta, abre-se pensar, se pedires, recebereis. Se procurares, encontrarei. É só você pedir com fé, é só você pedir com fé, solta sua voz, solta sua voz. É só você pedir com fé, é só você pedir com fé, é só você pedir com fé, solta sua voz, solta sua voz. Xandala, candala, iê, candala, iê, xandala, candala, iê, candala, iê, xandala, candala, iê. Mesmo que você não saiba o que vai dizer, o Senhor vai te ouvir, vai te entender. Mesmo que você não saiba o que vai pedir, mesmo que você não saiba o que vai dizer, Ele vai te ouvir, vai te entender. Se bateres a porta, abre-se-vos-á, se pedires, recebereis. Se procurares, encontrareis. Se bateres a porta, se pedires, recebereis. Se procurares, encontrareis. Agora eu quero ouvir você. É só você pedir com fé. Canta comigo assim, vai. É só você pedir com fé. É só você pedir com fé, é só você pedir com fé. Solta sua voz, solta sua voz. Quero ouvir. É só você pedir com fé, é só você pedir com fé, é só você pedir com fé. Solta sua voz. Xandala, candala, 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 candala. Deixa que o Espírito Santo de Deus te torne cada vez mais louco e apaixonado por Ele. Erga seu braço e diga comigo: vem Espírito Santo de Deus, vem sobre a minha juventude, vem sobre a minha casa, vem sobre a minha família, vem sobre cada um de nós. E canta suavemente comigo assim: Xandala, candala, iê, candala, iê, Xandala, candala, iê, candala, iê, Xandala, candala, iê, candala, iê, Xandala, candala, candala. Coloca a mão no seu coração. Uma vez, quando eu e o Grampolino começamos, em 2000, 2001, a gente começou de uma brincadeira.
sabia nem para onde isso ia. Nunca planejamos a nossa carreira. Ao contrário, a gente já planejou umas 5 vezes acabar. E nunca deu certo. Mas Deus nos levou a lugares inimagináveis. Logo no início, quando nós estávamos dispostos a dizer, não, a gente não vale a pena levar isso para frente. Um jovem uma vez nos procurou em Aracaju, Sergipe. A gente fez um show no auditório de um colégio. E o colégio tinha janelas para a praça. Esse rapaz estava lá fora na praça, escutou o barulho e veio. Não tinha o dinheiro para o ingresso, que era cobrado ingresso para entrar nesse dia. Mas a equipe colocou ele para dentro. E esse jovem participou, viu as palhaçadas que a gente faz, as brincadeiras, tudo. Engraçado que no final, ele nos procurou e entregou um pacotinho, embrulhado num pedacinho de jornal, parecendo um bombom, um confeito. Entregou na nossa mão e disse: nessa noite, eu não fui para aula. Ele estava com a mochila e farda escolar. Eu não fui para aula, porque na minha casa está uma desgraça. Essa noite, eu ia tirar a minha vida. O que eu estou colocando na sua mão é chumbinho, veneno para rato. Mas aí eu vi o barulho, entrei e disse: vou ver o que é aquilo. E de repente, com as brincadeiras, com aquilo que vocês foram dizendo, vocês foram provando que eu era amado por Deus e que eu tinha valor para alguém. Se eu não tenho valor para ninguém lá em casa, eu posso dizer que Deus me ama. E hoje, e a partir de hoje, eu vou me amar mais e não vou tirar a minha vida. Ali Deus dizia: A loucura que muitas vezes parece ser para nós, sábios e entendidos, é com essa loucura que Deus se utiliza. Nós precisamos fazer barulho para que o mundo perceba que Jesus vive e reina. Esses dias eu brincava, e faço questão de dizer aqui, o ano retrasado, a música do carnaval foi Lepo Lepo. Não tem o carro, não tem o teto, o Brasil entrou numa recessão da molesta, como diz a história. É crise em cima de crise. O ano passado foi uma tal de muriçoca, veio dengue, chikungunya, zika, veio tudo. Se esse ano seguir a música for da metralhadora, nós estamos perdidos. Mas eu vou dizer uma coisa para você, não vai, sabe por quê? Porque quando eu olho e vejo esse rincão cheio, eu percebo que a música que vai rodar no nosso coração é que Jesus Cristo é o Senhor. E isso não pode parar. Por fim, essa veio do Rio de Janeiro. Uma irmã nos encontrou aqui mesmo na Canção Nova e disse: eu tenho um testemunho para dar. Eu sempre deixo a TV Canção Nova ligada lá em casa. E de repente, estava lá passando uma reprise do show de vocês, mas eu estava ocupado. Aí de repente fui olhar na sala, o movimento. Quando eu coloquei, não era Dona Maroca não, hein? Quando eu coloquei a cara na janela, olhei para lá e de repente começou o show de vocês com uma música diferente. Era a música da África, Zile Zulu. E ela achou estranho, ela disse: será que a TV mudou de canal? A Canção Nova não toca isso. E quando ela voltou, era a gente. Ela sentou no sofá, e quando ela senta no sofá, uma bala perdida atravessa a janela dela e bate na parede. Ela disse que em fração de segundos, se ela tivesse permanecido na janela, aquela bala teria tirado a vida dela. Mas ela disse: olha, por causa do barulho que vocês fizeram e do modo como vocês fazem, me chamou a atenção, e por chamar a atenção me preservou a vida. Que preço tem isso? Eu não sei. Por isso, faça barulho para chamar a atenção. E se for necessário, se for preciso, se vestir de palhaço, se vista, mas resgate vidas para Deus. Levante seus braços. Xandala, candala, iê, iê, candala, iê, xandala, candala, iê. E entoe um louvor novo, um cântico novo ao Senhor. Derrama sobre nós, Senhor. Derrama sobre nós a unção maravilhosa do Espírito Santo, que o mundo chama de loucura. Solte sua voz, jovem. Ieralalari.
Xandala, candala, iê, Xandala. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio. E essa loucura nos levará ao céu. Uma salva de palmas para Jesus. E levante as suas duas mãos para os céus, as duas mãos. Baixa, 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 baixa. Por quê, Ambrósio? Tu é doido. Por que foi? Depois de dançar tanto, quando dormir, levanta, chega a ver o vapor pro lado de cá. Desculpe, isso me faz lembrar do patrocinador. Levante as duas mãos e segura o escape. A Canção Nova não tem propaganda, mas aqui eu faço. É o quê? Quando vocês levantaram o braço, eu lembrei do nosso patrocinador oficial. Ele paga ainda? Paga, paga. É? Paga mal, mas paga. Paga mal, mas paga. Desodorantes Axo Valina. Você usa e os irmãos se eliminam. É uma tristeza. É para os irmãos que tem o dom do repouso. É, do repouso. Do repouso aqui, puff, né? Puff, cai do lado. É. Levanta as mãos, segura aqui o escape, por favor. Olhe para, escolhe uma pessoa e olhe para essa pessoa. Fique frente a frente. E diga: Jesus. Jesus. Eu peço a tua graça. Eu peço a tua graça. Ricas bênçãos. Ricas bênçãos. Sobre meu irmão, minha irmã. E te peço agora. Passa fogo nele, passa fogo nela agora. E vamos cantar. Vamos embora. Abra a mãozinha, pedindo o fogo do Espírito Santo. Vem, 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 vem. Quem sabe canta com a gente. Vem. Vem, fogo, vem. Fogo, vem. Uma vez, vem! Vem, fogo, vem, fogo, vem, fogo, vem. Vamos pegar o chachado agora, o chachado! Ó, o chachado, vai! Vem. Vem com a gente aí! Um, dois, três! Passa fogo no meu braço agora. Passa fogo no meu braço agora. Passa fogo no meu braço agora. Ó Senhor, na perna. E passa fogo na minha perna agora. Passa fogo na minha perna agora. Passa fogo na minha perna agora. Ó Senhor, e na cabeça. E passa fogo na cabeça agora. Passa fogo na cabeça agora. Passa fogo na cabeça agora. Ó Senhor, e no coração. Passa fogo no meu coração. Passa fogo no meu coração. Passa fogo no meu coração. Ó Senhor, eu disse o quê? Eu disse braço, perna, cabeça e coração. Braço, perna, cabeça e coração. Braço, perna, cabeça e coração. Oh! Eu disse braço, perna, cabeça e coração. Braço, perna, cabeça e coração. Braço, perna, cabeça e coração. Passa fogo. E passa fogo no meu braço agora. Passa fogo no meu braço agora. Passa fogo no meu braço agora. Ó Senhor, na perna. E passa fogo na minha perna agora. Passa fogo na minha perna agora. Passa fogo na minha perna agora. Ó Senhor, e na cabeça. E passa fogo na cabeça agora. Passa fogo na cabeça agora. Passa fogo na cabeça agora. Ó Senhor, no coração. E passa fogo no meu coração. Passa fogo no meu coração. Passa fogo no meu coração. Ó e todo mundo bem bonito, vai. Eu disse braço, perna, cabeça e coração. Braço, perna, cabeça e coração. Braço, perna, cabeça e coração. Oh! Eu disse braço, perna, cabeça e coração. Braço, perna, cabeça e coração. Braço, perna, cabeça e coração. Agora, olha, ó o chachado. E a palminha assim, ó. Tchá, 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 tchá. Tá bom demais. Agora sai do seu lugar e passa fogo no irmão. E passa fogo no irmão agora. Passa fogo no irmão agora. Passa fogo no irmão agora. Sai do seu lugar e passa fogo. E passa fogo no irmão. É. Passa fogo no irmão agora. Nossa. Outro irmão, passa fogo nele. E passa fogo no irmão agora. E passa fogo no irmão agora. E passa fogo no irmão agora. Senhor, outro irmão aí. E passa fogo no irmão agora. Passa fogo no irmão agora. Passa fogo no irmão agora. Ó Senhor, só batalha em vocês. Eu disse braço. Quero ouvir. Braço. Girou. Vai. Eu
disse. Só as mulheres de fogo, eu disse. Os homens vão ganhar, os homens. Os homens de fogo, eu disse. As mulheres de fogo, eu disse. Reagir. Mas os homens vão ganhar, os homens. Os homens de fogo, eu disse. Pela primeira vez na história, todo mundo aí. Eu disse braço, perna, cabeça e coração. Braço, perna, cabeça e coração. Eu disse braço, perna, cabeça e coração. Braço, perna, cabeça e coração. Braço, perna, cabeça e coração. Segura o chachado e a palminha, ó. Ó o chachado e a palminha, vai. E o chachado e a palminha. Doidinho de Deus. Evangelização no ritmo do Nordeste. Passa fogo nele. Rapaz, beleza. Depois de uma dessa, só tomando uma. Já é a segunda vez que a gente fala esse termo. É a segunda aqui. Vez? É. O povo pensa que a gente tem cachaça. Não, não é cachaça, não. É tomar o quê mesmo? Uma dose. De quê? Da graça. Da graça? É. Deixa, olha. Olhe pra pessoa que tá do seu lado e diga assim: ei! Ei! Tu quer ser feliz? Tu quer ser feliz? Qual é a resposta? Sim ou não? Então olhe pra pessoa assim e diga assim: então. Então. Venha. Venha. Agora faça assim, assim, ó. Assim, ó. Bebê. Bebê. Mas eu. Mas eu. Pense num português bem dizido. Beber o quê? Não é cachaça, não. E é o quê? Diga assim, só se for. Só se for. Da água viva. Da água viva. Do Espírito Santo de do Deus. Do Espírito Santo de Deus. Essa aí pode beber sem moderação. Uma pergunta aqui. Quem bebeu somente da água ardente, precisa ou não precisa beber da água viva do Espírito Santo? Precisa, sim, senhor. Numa vigília, numa adoração, num grupo de oração, na missa, na celebração, principalmente, né? Nos sacramentos, né, Ambrósio? Aí a gente pode beber e cair nos braços de Jesus. E essa música, ela diz assim: quer ser feliz? Venha beber mais eu, da água viva, do Espírito Santo de Deus. Vamos cantar, vamos dançar. Forrozinho pra valer a pena a noite, vamos lá? Oi! Quero beber, mas só se for da graça viva do Espírito Santo. Bem, muita gente aqui já foi chamado de doido, mas não tá nem aí porque já sabe o que quer. Eu sou católico e me chamam de louco, mas pode dizer, pode falar o que quiser. Bem, muita gente aqui já foi chamado de doido, mas não tá nem aí porque já sabe o que quer. Eu sou católico e me chamam de louco, mas pode dizer, pode falar o que quiser. Porque eu sou doido, apaixonado, enamorado, totalmente embriagado do Espírito Santo. Mas eu sou doido, apaixonado, enamorado, totalmente embriagado do Espírito Santo. Diz aí, quer ser feliz, venha beber mais eu, da água viva do Espírito de Deus. Quer ser feliz, venha beber mais eu, da água viva do Espírito de Deus. Eu quero beber, mas só se for da graça do Espírito Santo em minha vida. Bem, muita gente aqui já foi chamado de doido, mas não tá nem aí, porque já sabe o que quer. Eu sou católico e me chamo de louco, mas pode dizer, pode falar o que quiser. Bem, muita gente aqui já foi chamado de doido, mas não tá nem aí, porque já sabe o que quer. Eu sou católico e me chamo de louco, mas pode dizer, pode falar o que quiser. Porque eu sou doido, apaixonado, enamorado, totalmente embriagado no Espírito Santo. Mas que eu sou doido, apaixonado, enamorado, totalmente embriagado no Espírito Santo. Quer ser feliz, venha beber mais eu, da água viva do Espírito de Deus. Diz, quer ser feliz, venha beber mais eu, da água viva do Espírito de Deus. Simbora, não para. Você tem direito de ser feliz. E a sua alegria tem um nome. Qual é o nome da sua alegria?
Eu não escutei qual é o nome da sua alegria. O Brasil quer ouvir qual é o nome da sua alegria. Segura no clima, no clima, no clima, no clima. Vai, vai, oh. Ei, mas que eu sou doido, apaixonado, enamorado, totalmente embriagado no Espírito Santo. Mas que eu sou doido, apaixonado, enamorado, totalmente embriagado no Espírito Santo. Porque eu sou doido, apaixonado, enamorado, embriagado. Ei, mas que eu sou doido, apaixonado, enamorado, embriagado do Espírito Santo. Quer ser feliz, venha beber mais eu. Da água viva do Espírito de Deus. Quer ser feliz, venha beber mais eu. Da água viva do Espírito de Deus. Quer ser feliz, venha beber mais eu. Da água viva do Espírito de Deus. Quer ser feliz, venha beber mais eu. Da água viva do Espírito de Deus. Olha, se você quiser levar também a alegria deste show de evangelização para a sua cidade, é muito simples. Basta você ligar, anota o telefone. Vai ligar agora não, que não tem ninguém pendurado no telefone para atender você. Mas anota. 0 operadora 81 3221 7639. 3221 7639. Ou 987-14-1176. Daqui a pouquinho vai estar passando aqui, ó. Por aqui, então, brother, ddd@obradedemaria.com.br. Manda um e-mail pra gente. Quem tem o Facebook aí, levanta a mão. Facebook tem? facebook.com/doidinho de Deus. Agora tem uma novidade. Quem tem o Instagram aí, estragado. Se você publicar qualquer foto com a gente, marque @dupla de dois, dupla DDD. E aí a gente vai comentar e curtir a sua foto. Mas antes, vamos fazer uma selfie aí, tu aqui? Bora, selfie, vai ter selfie. Seu câmera, tu vem pagar pra pegar a nossa selfie. Vem cá. Aqui. Tudo combinado, o rapaz nem sabia. Vamos aqui. Atenção. Pra cá, atenção. Vai lá, junta aí. Ó, o câmera vamos vai sair aí também. Pode vir, seu câmera. Pode vir. Pronto, pegou aí? Pronto. Atenção. Levanta o braço pra cima e deixa o cheiro da união. Pronto, aqui. Mais uma. Valeu, pronto. Agora deixa eu mostrar a puma aqui. Vê como ficou bonito, olha. Essa aqui, tá vendo? Tá vendo lá? Ficando bonito? Deixa de ser mentiroso, rapaz. Minha avó já disse: meu filho, seja engraçado e simpático, porque bonito você não é. Essa foto vai estar lá, @dupla DDD. Você marca e a gente vai comentar também, beleza? Agora vamos chamar ela, que ela deve estar por aqui no meio de nós. Vixe Maria, quem? Tá? Ela veio. Ela veio ou não veio? Veio. Veio ou não? Ela veio, Ambrose, ela veio. Gente, nós temos uma amiga que onde ela chega, ela cria um grupo que precisa ser exterminado. É o grupo das irmãs da língua do fogo eterno. Ela só fala mal de dois. Deus e o mundo. Ela é fundadora, presidente internacional do DIVA. É uma sigla, né, Ambrose? D-I-V-A. Significa Departamento de Investigação da Vida Alheia. O nome dela é Dona Maroca, sobrenome? Fofoqueira. É. Então, olhe para a pessoa que está do seu lado. Faz de conta que essa pessoa é fofoqueira. Faz de conta. É só uma brincadeira. Faz assim, ó. É. Agora faz a boquinha de Dona Maroca. Olha a boca. E diga assim: ei. Ei. Já que a tua boquinha fala muito. Vamos evangelizar. Vai, você pega papel e caneta e anota aqui, ó, que os telefones estão aí. E agora a gente vai cantar e dançar um forrozinho, claro. Pega a parede, não fica dançando sozinho, não. Junta dois a dois e vamos cantar a história de Dona Maroca Fofoqueira. Dona Maroca Fofoqueira. Vamos embora! Eita, coisa boa! Eu só vou dizer uma coisa, viu? Oi! Cuidado com ela, brother. Por quê? Olha, se você passar na frente dela, ela registra, passa a língua, é afiada, sai cortando tudo, ninguém escapa da boca dela. Do sertão à beira da praia. Dona Maroca é minha amiga, mas se morder a língua, ela morre envenenada. Ninguém escapa da boca dela, Deus ainda lhe converte, eu tô rezando por ela. Maroca vai sair, eu espero, do grupo das irmãs da língua do fogo eterno. Chama ela, Dona Maroca fofoqueira.
venha pra igreja rezar. Saia da porta do SUS e pare de tagarelar, tagarelar. Dona Maroca fofoqueira, deixa o telefone pra lá. E já que sua boquinha fala muito, vamos evangelizar. É, mas Dona Maroca tem uma novidade. Essa é pra falar pra todo mundo da cidade. Jesus é amor e ressuscitou. E essa você ainda não contou. Jesus é amor e ressuscitou. E essa boa você ainda não contou. Chama ela, vai! Dona Maroca fofoqueira, venha pra igreja rezar. Saia da porta do sul e pare de tagarelar. Ô mulher pra falar, Dona Maroca fofoqueira, deixa o telefone pra lá. E já que sua boquinha fala muito, e vamos, vamos evangelizar. E vamos dançar, e vamos forrosar. Acabamos patiné. E se você não entendeu, eu vou cantar mais uma vez, ó. Dona Maroca é minha amiga, mas se morder a língua, ela morre envenenada. Ninguém escapa da boca dela, e Deus ainda lhe converte. Eu tô rezando por ela. Maroca vai sair, eu espero, do grupo das irmãs da língua do fogo eterno. Chama ela aí, Dona Maroca fofoqueira, venha pra igreja rezar. Saia da porta dos outros e pare de tagarelar, tagarelar. Dona Maroca fofoqueira, deixa o telefone pra lá. E já que sua boquinha fala muito, e vamos evangelizar. Diz aí, Ambrão. Mas Dona Maroca, eu tenho uma novidade, e essa é pra falar pra todo mundo na cidade. Jesus é amor e ressuscitou, e essa boa se ainda não contou. Jesus é amor e ressuscitou, e essa boa você ainda não contou. Chama ela, Dona Maroca fofoqueira, vem, venha pra igreja rezar. Saia da porta, saia da porta do sul, e pare de tagarelar. Ô mulher pra falar, Dona Maroca fofoqueira, deixa o telefone pra lá. E já que sua boquinha fala muito, vamos evangelizar. Mas Dona Maroca fofoqueira, venha pra igreja rezar. Vem, saia da porta do sul e pare de tagarelar, tagarelar. Dona Maroca fofoqueira, deixa o telefone pra lá. E já que sua boquinha fala muito, vamos evangelizar. Simão! Essa é a história da nossa mina, Dona Maroca fofoqueira. Agora olhe pra quem tá do seu lado, faz a boquinha. Pra terminar, você canta assim, ó, ó. Já que sua boquinha fala muito, já que sua boquinha fala muito, diz, e vamos evangelizar. E já que sua boquinha fala muito, vai, vamos evangelizar, diz, e já que sua boquinha fala muito, vamos evangelizar. Pra todo mundo, vai, todo mundo. Já que sua boquinha fala muito, vamos evangelizar. Gente, a gente não pode terminar esse show sem mandar um abraço para uma categoria de gente que sempre também nos acompanha, são as crianças. E muitas delas estão até agora também nos assistindo. Quero mandar um abraço para a Rafaela, que é a filhinha do Samuel. E também as nosso fã-clube que a gente tem em casa, né, Grampolino? Bia, Ana e Nathaniel, todo mundo assistindo. É, João Marcos e Esté e também as esposas da gente. É, rapaz. Acima de tudo, temos um compromisso. Levar Deus também para elas, né, Grampolino? E o que é que a gente canta, afinal de contas? O show não acaba aqui. Ainda hoje tem muito mais louvor, muito mais bênção pra gente aqui na Canção Nova. É, a banda preferida, principalmente nosso baixista, Alto Louvor. Swingueira até o dia amanhecer aqui. Daqui a pouquinho, daqui a pouquinho. Agora pra gente encerrar, todo mundo DDD. Vamos de Caboclinho, Ambrose? Caboclinho, esse é o ritmo típico também de Olinda e Recife. É a tradição e a cultura pernambucana. Vamos lá? Um cheiro pra vocês, foi lindo demais. Deus abençoe. Grito e vamos de guerra, dançar. Grito de guerra, grito de guerra, grito de guerra. Vamos lá? Agita, quero ver. Vamos lá.
Bata aí na bateria só introduzindo. Vai, vai. Assim, ó. Vai sim, vai. Tchá, tchá. Agita, quero ver, vai. E todo mundo doido, todo mundo DDD. Quero ver. Vai. Agita, quero ver. Todo mundo doido, todo mundo DDD. Vai. Vocês, agita, quero ver. Todo mundo doido, todo mundo DDD. Agita, agita. Quero ver. Todo mundo doido, todo mundo DDD. Aí depois vem o pira-pira assim, ó. Pira, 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 e pira, pira, pira. Pira, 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 pirado de amor por Jesus. Pro outro lado. Pira, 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 pira. Pira, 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 pirado de amor por Jesus. Agora sai do chão, vale trenzinho, vale tudo. É carnaval na Canção Nova. Doide de Deus. Sai do chão, sai do chão. Carnaval é na canção. Pula, sai do chão. Carnaval é na canção. Eu tô pirado por Jesus. Eu tô maluco de amor. Hoje eu quero cantar pro mundo escutar que eu sou doido. Eu tô pirado Jesus, eu tô maluco de amor. Hoje eu quero cantar pro mundo escutar que eu sou doido. E quem não ama demais, quem não ama demais, não ama o bastante. Se Deus é louco de amor por mim, por ele eu quero ser. Eu não tenho culpa de ser doido, doido, muito doido. Coração, eu sou também. Façam o que quiser fazer, digam o que quiser dizer. Esse amor tão grande faz meu coração. Vem. Agita, quero ver. Todo mundo doido, todo mundo bebê. Agita, quero ver. Todo mundo doido, todo mundo bebê. Quero ver. Agita, quero ver. Todo mundo doido, todo mundo. Tira aí, agita, quero ver. E todo mundo doido, todo mundo. Olha o pira, pira, pira. Pira, pira, pira. Pira, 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 pira. Pirado de amor por Jesus pro outro lado. Pira, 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 pira. Pirado de amor por Jesus. E tira o pé do chão. Sai do chão, carnaval é na canção. Oh! Eu tô pirado por Jesus, eu tô maluco de amor. Hoje eu quero cantar pro mundo escutar que eu sou doido. Eu tô pirado por Jesus, eu tô maluco de amor. Mas hoje eu quero cantar pro Brasil escutar. Tá cheio de doido aqui nesse lugar. Quem não ama demais, não ama o bastante. Se Deus é louco de amor por mim, por ele eu quero ser. Eu não tenho culpa de ser doido, doido, muito doido. Doido é quem conquistou o nosso coração. Por isso, façam o que quiser fazer. Digam o que quiser dizer. Quem tem Jesus no coração, joga a mão pro céu. Diz aí, diz, vai. Agita, quero ver. Todo mundo doido, todo mundo DDD. Agita, agita, quero ver. Todo mundo doido, todo mundo DDD. Eu quero ouvir. Agita, quero ver. Todo mundo doido, todo mundo DDD. Diz aí. Agita, quero ver. Olha o pira, pira. Pira, pira, pira. Pira, pira, pira. Pira, pira, pira. Pirado de amor por Jesus pro outro lado. E pira, pira, pira. Pira, pira, pira. Pira, pira, pira. Pirado de amor por Jesus. Deus abençoe. Valeu, gente. Tchau, tchau, tchau.
lugar. Pula, sai do chão, carnaval é da canção. Pula, sai do chão, carnaval. Valeu, povo de Deus!